colecionador acabou de fazer um craft envolvendo uma skin de CSGO e um adesivo iBuyPower holográfico de Katowice 2014. Um adesivo que tá custando 220 mil reais. Ele já tem uma coleção bem interessante envolvendo algumas skins com iBuyPower, mas vamos começar analisando o craft que ele acabou de fazer, que foi numa Alp Desert Hydra Souvenir. Parem, um sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o Key Drop. Uou! Boa! Key Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Uma skin que originalmente tinha os adesivos da Na'Vi e da Gambit, que foram os times finalistas do Major Stockholm 2021, mas ele decidiu raspar todos os adesivos dourados e aplicar esse iBuyPower no scope. Um craft que eu achei muito irado, na minha opinião, combinou demais. Fiquei feliz que esse cara teve a audácia e a coragem de aplicar um iBuyPower na Alp Desert Hydra, que tem um scope branquinho, né, off-white, sei lá qual que seria a cor exatamente ali, quase que um bege. Eu sou meio daltônico, então sei lá que cor que é essa daqui. Mas enfim, ficou sensacional essa Alp daqui com esse adesivo, mano. Tô impressionado, ficou tipo melhor do que eu imaginei que ficaria. E interessante ele ter colocado em uma Alp souvenir, porque isso torna esse craft ainda mais especial. Eu até fiquei pensando como que seria com os adesivos dourados e tals, mas de fato que os adesivos esconderiam aqui a skin em si, né? Se ele tivesse mantido os adesivos dourados, ficaria algo mais ou menos assim, dependendo da posição aí dos stickers. Sinceramente, eu prefiro sem os adesivos dourados, particularmente. Eu também. Inclusive, uma pessoa comentou aqui no perfil dele se ele iria aplicar os outros três iBuyPowers. Ele respondeu que, infelizmente, ele não é tão rico. Mas tudo é possível, ele pode acabar vendendo essa Alp para um colecionador que aplique mais iBuyPowers e a gente teria um conjunto espetacular, caso seja craftada aí uma Alp Desert Hydra com os quatro iBuyPowers. Cara, isso daqui ficaria fantástico. Esse colecionador AL, ele também tem algumas outras skins com iBuyPower, então vai combinar muito com a coleção dele, que tem aí uma HAL com iBuyPower, uma Glock Fade com iBuyPower e também uma incrível Wild Lotus com 3 dignitas e um iBuyPower, como se fosse o Pac-Man indo atrás das suas presas, né? Fica bem interessante essa AK aqui. Eu espero que aconteça esse craft aqui no futuro, seria bem caro, mais 650 mil reais pra conseguir completar essa Alp aqui com mais 3 iBuyPowers, mas tem doido pra tudo. De acordo com esse site, ainda existem 28 stickers iBuyPower holográfico de Kato 2014, então mais 3 poderia acontecer. Pode ser real em breve uma Alp Desert Hydra completa com 4 adesivos desse aqui. Ia ficar muito louco.